las pela estrado chinete. Yo viras pa' aquí te caeta. Vi, oh, la, oh, braque. Chega do rosário, fim da tarde. É, gente, esse é o Gorilas de People, último sucesso do mais alegretense dos gaúchos, o Guri de Uruguaiana, em cartaz no Teatro São Pedro, aqui em Porto Alegre, até o dia 17 de abril. E é claro que o Guri de Uruguaiana está aqui no Jornal do Almoço, muito bem acompanhado, né, com quem? O Licurgo, que é o gaúcho Enzo. Che, tamo aqui. Também o teu, doutor. Doutor, meu psicólogo, doutor Mandassuel, é. Que ele está sempre me analisando, né, Che? Ele faz parte do elenco também, tá lá, vai ficar internado lá no São Pedro também até o dia 17 com a gente. Lá, né, tia? Nós estamos internados até o dia 17. O Licurgo sempre ali, servindo meu mate, o gaúcho emo, né? E agora, e também o nosso doutor Mandassuel, e todo dia um convidado especial, inclusive esses que apareceram aí no coisa, o Daniel. Eu reconheci o Daniel Torres, Daniel Torres e o Elton Saldanha. Elton Saldanha, Daniel vai estar hoje de noite, e o Elton vai estar amanhã, e semana que vem vai estar os outros, Jamai, vai estar o Serginho Moá, vai estar um monte de jeito, Neto Fagundes. Cada dia tem um convidado especial. Agora, Guri de Uruguaiana, eu sei que tu já tem um título, que é o campeão de paródias. É Michael Jackson, Beatles, Elvis Presley, me deu quantas adaptações você. Olha, Gê, essa canção, o Canto Alegretense, do Nico Fagundes e do Bagre Fagundes, um grande abraço pro nosso querido Bagre. Tem muita gente que grava, né, Gê? Inclusive agora, tu acredita que até o sertanejo, que tem... Ah. É verdade, que tem o sertanejo universitário, sertanejo, né, tem o supletivo, né? Tem até o sertanejo agora que estão fazendo também, é verdade. E os irmãos Vitor e Léo Fagundes, né? É. Gravaram também agora, recentemente, Borboletas do Alegreta, né? É verdade. E essa tu vai apresentar pra gente aqui? Vamos. Ou a gente vai ter que ver lá no Teatro São Pedro? Eu gosto. Tá, então vamos, olha só. É no Teatro São Pedro, até o dia 17 de abril, de quartas a sábado às 9 da noite. Exatamente. E domingo às 6 da tarde. É verdade. Estamos lá de quarta, domingo até direto, hoje às 9 da noite e amanhã às 6 da tarde. Ainda tem ingresso pra esse final de semana, né? Muitos causos lá de Uruguaiana, nossa, de Alegrete. Senhora, mas quantos causos da minha patroa, Silvia Helena. Agora ela inventou de botar um aparelho nos dentes, porque é moderno. Sabe esses aparelhinhos, esses ferrinhos? Eu falei pra ela, Silvia Helena, que palhaçada, se tu usa chapa. Canta um pouquinho da Borboleta do Alegrete. Não me perguntes onde fica o Alegrete, segue o rumo do teu próprio coração. Cruzarás pela estrada um ginete e ouvirás toque de gaita, gaita e de violão. Pra quem chega de Rosário ao fim da tarde, ou quem vem de Uruguaiana de manhã, tem o sol como uma brasa que ainda arde mergulhar no rio Irapuitã. Ouve o canto gauchesco, gauchesco e brasileiro, dessa terra que eu amei, desde guri. Flor de tuna, gamotim, gamotim de meu canteiro, pedra mura das quebradas do Yanduí. Que delícia! Pra deixar mais romântico ainda o sábado do nosso telespectador, não é mesmo? Borboletas do Alegrete. Vamos cantar lá e vai estar o funk do Guri, que eu tô me lançando agora como funk também, né, Xê? tô lançando, eu vou me lançar com MC Guri. Então, Xê, no Teatro São Pedro, aquele templo sagrado lá, o Guri do Uruguaiana agora com seus convidados, né? De quarta a domingo, Xê, esperando todos os amigos lá e cada dia com um convidado especial. Tá bom, muito obrigada. O Jornal do Almoço fica por aqui. Nós voltamos na segunda-feira com mais atrações. Fica um pouquinho mais aí com... Gorila de Pipa. Vai lá. Não é. Me perguntam onde fico, Alegrete. Cruzarás pela